Então, olha, o pessoal sugere que ele remove. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou enxaguar, vou deixar secar, depois vou mostrar a diferença para vocês, ok? Pessoal, então aqui o piso ainda está molhado, vou deixar secar e eu vou mostrar para vocês o resultado. Mas deixa eu só mostrar para vocês a diferença que já deu. Olha lá. Então, esse aqui é toda a parte suja, que eu não passei o nosso limpa-piso em pó, e aqui a parte que está limpa. Aqui para trás também, vocês podem ver. Então vou esperar secar e vou mostrar o resultado final para vocês. Okay? Pessoal, então esse é o resultado que ficou com o nosso limpa-piso em pó. Então dá para vocês ver, ó, claramente que ele realmente limpou, tirou todas as manchas que tinha, e aqui ele sem fazer a limpeza. Então vou aproximar um pouco mais aqui para vocês verem o resultado mais de perto, ó. Como realmente ele tirou toda a sujeira. Então realmente eu indico para vocês fazerem na casa de vocês. E essa aqui é a parte que a gente não passou o nosso tira-manchas, ó, ok? Olá pessoal, hoje eu estou trazendo para vocês aqui uma receita de um limpa-piso em pó. Aqui no canal tenho várias receitas aí de limpa-piso, mas todos eles são líquidos. Hoje eu resolvi trazer para vocês uma receita de um limpa-piso em pó. Então, uma receita bem simples, você vai fazer com os produtos que tem na sua casa e ele é muito bom para remover as manchas mais difíceis que tem no piso. Então, eu peço para vocês verem aí passo a passo como que faz esse limpa-piso e no final do vídeo, deixe seu like, compartilhe, ok? Então, quem ainda não é inscrito, se inscreva. Que toda semana eu estou postando novos vídeos, são vídeos fáceis que você consegue fazer na sua casa. Pessoal, então para você fazer o limpa-piso em pó aí, você vai gastar apenas esses dois produtos aqui, que é o sabão em pó e a água oxigenada. Então a quantidade que a gente vai utilizar para fazer esse limpa-piso em pó, a gente vai utilizar três copos desse copo aqui americano. Já coloquei aqui para facilitar para vocês ver a quantidade que é. Então vai ser três copos desse americano, de sabão em pó, e um frasco de água oxigenada 40 volumes, ok? Caso você não tenha de 40, você pode utilizar uma de 30 volumes aí, ok? A eficácia com de 30 volumes vai ser um pouco menor, mas também vai limpar muito bem o seu piso. Então em gramas vai dar em torno aí de 300 gramas mais ou menos, 350 gramas de sabão em pó, e um frasco de 90 ml de água oxigenada, ok? Então vou misturar os produtos agora aqui para vocês verem como é fácil fazer esse limpa-pisos em pó. Pessoal, então como eu disse, vai três copos de sabão em pó. Eu tô com um aqui e coloquei mais dois já aqui dentro da bacia, ok? Então o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar o nosso frasco de água oxigenada e a gente vai dissolver ela no sabão em pó. Então vamos colocá-la aqui. Essa água oxigenada aqui ela é um excelente tira-manchas, então ela vai servir muito bem para fazer a limpeza de resíduos que ficam no seu piso, que você não consegue tirar apenas com a água sanitária, ok? Então você fazendo essa mistura aqui do sabão em pó com água oxigenada, você vai conseguir muito bem remover essas sujeiras mais difíceis que tem no seu piso. Então aqui é uma mistura bem simples, então basta só você dissolver a água oxigenada no sabão em pó e deixar secar esse produto. Depois você utiliza como você utiliza o seu sabão em pó aí para fazer a limpeza do piso, ok? Então vamos mexer com a mão aqui. Pessoal, então quem ainda não é inscrito no canal aí, se inscreva, deixa seu like aí para nós e comenta também o nosso vídeo aqui. Temos centenas de vídeos aqui no nosso canal. Caso queira, vocês podem acessar aqui embaixo e ver outros vídeos que a gente tem, ok? Na descrição e no primeiro comentário que tem vários links de vários vídeos, com certeza vai ter mais de um que você vai gostar. Então aqui a gente já fez
tipo uma pasta dele. Então agora a gente só coloca o restante do sabão em pó e deixamos secar esse produto até ele virar pó novamente, ok? Então vamos colocar aqui o último. Daí vamos deixar secar esse produto e já podemos utilizar no nosso piso. Pessoal, peço para vocês acessar também nosso site de fórmulas, soformulas.com. Lá tem uma variedade de fórmulas grátis. Possuímos também algumas apostilas. Caso você queira, você pode adquirir essas apostilas. Ela vai ensinar a fazer os produtos industriais aí que tem no mercado para vender, ok? Então aqui, pessoal, ela já está basicamente bem misturada, água oxigenada com sabão em pó. Agora basta a gente esperar secar esse aqui, que ele vai se tornar o pó novamente. E daí a gente já pode utilizar para limpeza de piso, ok? Pessoal, deixa eu só mostrar para vocês aqui, que é o sabão de um minuto. Muitos aqui já viram esse produto, gostaram, já comentaram, curtiram e compartilharam. Então, se você ainda não viu, veja aqui embaixo, na descrição e no primeiro comentário, também tem um link que leva para vocês fazer esse sabão aqui de um minuto. Ele é bem parecido com aquela marca famosa, também tem no mercado para vender, que custa em torno de R$10 um sachê de 450 ml. Então vamos agora deixar secar aqui o nosso produto. Pessoal, então passou aqui umas 6 horas mais ou menos, e o nosso sabão aqui com água oxigenada já está seco, você pode ver. Então você aperta que você consegue esfarelar ele novamente. Então esse daqui já é o nosso limpa-piso em pó, ok? Então eu vou colocar ele no pacote. Vou terminar de quebrar ele aqui e vamos colocar ele no pacote e vamos passar no piso para vocês verem como realmente ele limpa bem, ok? Então agora vamos lá fora, vou passar um pouco na calçada lá para vocês verem como realmente o produto fica potencializado e você vai conseguir remover aquelas sujeiras mais difíceis que tem no seu piso. Pessoal, okay? Então estou aqui do lado de fora agora. Eu estou aqui com um piso bruto, ele está bem sujo, então vamos fazer agora a limpeza dele. Então a primeira coisa, a gente vai ter que umedecer um pouco esse piso, depois polvilhar nosso limpa-piso em pó por cima e esfregar ele e enxaguar, ok? Pessoal, então esse é o resultado que ficou com o nosso limpa-piso em pó. Então dá para vocês ver, ó, claramente que ele realmente limpou, tirou todas as manchas que tinha. E aqui ele sem fazer a limpeza. Então vou aproximar um pouco mais aqui para vocês verem o resultado mais de perto, ó, como realmente ele tirou toda a sujeira. Então realmente eu indico para vocês fazerem na casa de vocês. E essa aqui é a parte que a gente não passou o nosso tira-manchas, ó. Okay? Então eu indico para vocês fazerem na casa de vocês. Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Então obrigado a todos e até a próxima. Não esqueça de compartilhar e deixar seu like aí no final do vídeo. Obrigado.